Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Quais itens que, assim, na minha concepção, vão valorizar dentro dessa operação, né? É uma operação, uma fake operação, né? Porque uma operação tem que ter missão, operação tem que ter outros modos de jogo. A gente estava esperando o quê nessa atualização? Nós estávamos esperando a Danger Zone, que não teve. Nós estávamos esperando também novos mapas. Nós estávamos esperando missões, né? Faltou missões aqui, cara. Olha, sendo bem sincero, a gente não pode reclamar. Eu não tô reclamando também, mas só tô comentando com vocês o que tá rolando. Por exemplo, assim, basicamente, a gente esperou algo mais intenso. Não teve algo tão intenso. Teve muitas skins, isso é super importante pro mercado do CS. As skins do CS são importantíssimas. Então, é muito importante pro mercado do CS. Muitas pessoas ficaram puta por conta que... Ah, não veio Danger Zone, não veio outras coisas aí. Mas, de certa forma, pessoal, a gente tem que estar em entendimento o seguinte. A Valve não tem uma atualização há mais de um ano, cara. Um ano e alguns dias, entendeu? Então, só de ter essa atualização aqui, eu acho que a gente pode ficar mais tranquilo e menos receoso. Porque você pode ver que é uma atualização bem interessante. De certa forma. E olha, o que eu tô falando pra vocês, sejam inteligentes nessa operação, nessa mini operação, porque é algo muito importante, pelo fato do que todas essas skins que vocês estão vendo aqui, é algo limitado. Como assim limitado, Dani? Vocês vão pegar essas skins e você não vai conseguir mais dropar essas skins, a não ser que se for na caixa da geleia, né? Geleia, deixa eu ver, é isso mesmo. Algumas skins, né? Nem todas vão estar na caixa da geleia. Por exemplo, assim, as skins dessa aqui, ó. Dessa coleção. Não vai ter, tá ligado? Essa skin aqui também. Eu acho que não vai ter. A caixa do CS2 é só essa aqui. Não tem. As outras não vai ter, tá ligado? Então, resumindo. Por exemplo, se você pega alguma skin dessa coleção aqui. Da coleção do esporte, alguma coisa. Qualquer uma, mano. Qualquer uma que seja, tá ligado? Seja essa Galear. Seja até a mais barata. Vamos pôr a mais barata. Você pega uma 12. Uma 12, eu vou ser sincero, não tem grande chance de valorizar, porque tem muito, assim, poucas pessoas jogam, né? Agora, vamos lá. Vamos pegar pela lógica aqui. Uma AK-47 dessa, vai valorizar? Com certeza, mano. Pelo fato de que ela não vai dropar mais quantidade do que isso, entendeu? Eu comprei 5 passes, dá pra 5 deserts. Então, olha, a desert, mano, vai ser algo muito comum. Tá ligado? Muito comum. Então, na minha concepção, novamente, não compensa. O mano tá perguntando no chat, tá, rapaziada? Se compensa a Desert Eagle. Então, na minha concepção, não compensa essa Desert. Pelo fato de que é uma skin muito bonita, tá? Mas muitas pessoas vão pegar. Então, muitas pessoas pegando, vai ter muito drop e muitos itens no mercado. Vale a pena, sim, como você comprou 5 passes, você pegar uma dessa e guardar. Aí vale a pena. Agora, se você investir todo o seu investimento nesta só desert, acredito que não compensa. No meu ponto de vista. Porque é o seguinte, como todos vão estar pegando, a chance de valorizar, não sei, né? Cada um é cada um. Mas eu acredito que não vai ter grande valorização. Pelo fato, primeiro, que essa Deagle não é tão bonita. Tá ligado? Deagle bonita pra mim, essa aqui, ó. Ô, mano, se você pegar uma Deagle dessa aqui, irmão, olha só, ela é toda brilhante, mano, em volta. Imagina só como é que fica essa skin em jogo. Olha só, vamos ver essa skin em jogo, em mão. Nossa, irmão, olha essa skin em mão, tá ligado? Imagina só o que isso aqui não vai valorizar. Olha isso. Você pega uma dessa aqui, meu patrão, você só guarda e fica suave. Por quê? Vão ser skins, é que nem a Valve. Todo mundo assim, nossa, lançou 71 skins. Nossa, que maravilha, que não sei o que lá. Você tá enganado, meu parceiro. Mesmo que ela lançou 71 skins,
Daqui a pouco o mercado vai fechar disso aqui, desse passe, certo? E não vai ter mais drop. E não tendo mais drop, o que que acontece? A skin vão valorizar tudo que tiver aqui. Até mesmo a P2000 mais furreca daqui, até mesmo a AWP, não precisa nem falar, né? Essas skins vão ser extremamente caras. Eu chuto pelo menos uns $100 a mais. Então, tipo assim, é o que a gente tem que pensar e colocar na cabeça. Qual item que vai valorizar? Qual item que vai compensar? Eu, na minha concepção, DNX, vou fazer meu passe bonitinho aqui. E vou fazer a boa, vou abrir, vou ir abrindo as caixas da coleção das skins que eu quero. Eu me prontifiquei em segurar entre essa Grapic aqui, né? Grapic, que tem essa Desert, que é uma das que eu quero. Tem essa WP que é, tipo, mediana. E tem essa K, mano. Olha essa K aqui, velho. Ela tem um grande chance de, se você dropar, ela valorizar bastante no CS. Eu acredito que essa AK vai ser no mínimo uns $50, mano. No mínimo, no mínimo, tá? Não, não, $50 eu acho muito pela coleção dela. Mas vamos pôr aqui uns $30? Eu acho que é válido pra ela. Por quê, rapaziada? Como eu já falei pra vocês, vai ser itens que vão sumir do mercado. A não ser que tiver muito drop. A gente vai avaliar essa nessa questão. O interessante, que eu tô falando, juntar suas estrelinhas bonitinhas, pá, junta essas estrelinhas bonitinhas. Quando você tiver uma quantidade boa, você escolhe uma coleção, mano, e tenta a sua sorte. Por exemplo, essa coleção do esporte aqui, cara, olha, na minha concepção, também vale muito a pena. Porque, olha, se você dropa, por exemplo, uma AK dessa, uma USP dessa, uma Glock dessa, e se você, mais sortudo ainda, dropa uma M4A1 degradê, irmão, você tá no profit, tipo, máximo. Tá me entendendo? No profit máximo. Porque é o seguinte, essas skins, e se você guardar ela, tá? Se você pega essas skins e vende, aí você já não compensa. O pattern da Desert pode vir igual o azul do aquecimento de aço. Então, tem essa possibilidade dessa Desert, né? Mas é aquela coisa, mano. São 25 estrelas, velho. 25 estrelas são 5 caixas. 5 skins diferentes, dando a exposição que você pega. A gente não tem que se iludir muito com essas skins maiores aqui, não. Tá? Seguinte, a gente vai com a ilusão toda que vai vir os itens mais caros. Quando vai ver, o que que vem? Vem só itens baratinhos, certo? Então é complicado, não tem como a gente prever. Mas se por acaso você dropa, por exemplo, uma USP DE ou uma Glock dessa aqui, mano. Olha essa Glock, olha a construção dessa Glock. Não, sério mesmo. Ou, isso aqui é lindo demais, mano. Olha aqui no CS, velho. Poxa, mano, o trem é muito bonito, velho. DNX CSGO, pode ter acesso a essa operação? Tem que comprar o Prime mais o evento? Sim, sim. Você precisa comprar o Prime e também precisa comprar o evento, né? Cara, são skins maravilhosas, rapaziada. Tipo assim, essas outras skins, teve muitas skins feias na minha concepção nessas coleções. Algumas sobressaem muito. Por exemplo, essa AK dessa coleção aqui, olha, eu sinceramente, eu acho que ela deveria ser pelo menos uma AK roxa, velho. Porque ficou muito bonitinha essa AK, mano. No meu ponto de vista, né? No meu ponto de vista. Ou essa AK, tipo assim, uma AK, tá ligado? Muito balística, muito bonita, velho. Agora essa M4 aqui, irmão. Olha que coisa mais feia. Sendo bem sincero, cada um tem a sua opinião. Mas essa M4 aqui, na minha opinião, não ficou legal, não. Então, assim, o certo, guys, é vocês fazerem o quê? Na minha opinião, tá? É opinião, é achismo. Não tô falando que você vai vir aqui e você vai lucrar 100%, não. Mas tem muita chance. Pelo fato, olha essa Desert aqui, isso aqui eu não tinha observado não, velho. Muito bonita também, né? Eu não tinha visto essa Desert, juro por tudo, velho. Essa aqui não tinha visto não. E é uma Desert mais dropável, tá ligado? E é bom considerar abrir essa coleção da Overpass. É Overpass? É Overpass, coleção da Overpass. É bom considerar, porque tem muitas skins legais, mano. Olha aqui, ó. Muitas skins legais mesmo, sério mesmo, papo 10. Olha aqui, mano. Muitas skins legais mesmo, tá? É bom considerar. É bom considerar vocês abrir coleção dessa daqui e da Sports. Ainda mais que eu acho, tá? Essas duas coleções aqui são muito boas. Muito boas. Referente às caixas, é aquela coisa. Complicado. Mas tem uma grande possibilidade também de você estar pegando, né? E tá valorizando. Mas isso é com tempo. Mas muito tempo mesmo. Agora as skins é mais lucrativo. Aí vai de vocês, tá bom? Quem tá chegando, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu!